Last class, we talked about the continents, and we talked about the North America, Central America, and the South America. Na aula passada, nós falamos aí sobre os continentes, e nós falamos da... No final da aula, né? Nós falamos aí da América do Norte, América do Sul e da América Central. Central. Do you remember? Vocês lembram disso? Sim. A América... Vamos entender uma coisa muito importante agora, pessoal. A América, ela é, na verdade, dividida em três partes. Mas, se vocês forem perceber, a América, ela é praticamente uma só, correto? Sim. Sim, porque eu tenho South America, olha que grandona, né? South America, Central America e North America. Mas as três são o quê? América. América. As três têm o mesmo nome. América, tá? Então, quando nós pensamos na divisão do mundo, nós pensamos que o mundo é dividido em... Aí nós temos uma polêmica, né? Nós temos aí uma discussão a fazer hoje. O mundo é dividido em 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Five, six, seven continents. And when we think about Antarctica, 8. Oh my God, teacher. And when we think about the Middle East, 9. Oh my God. Oh Deus, eu tenho 9 continentes, mas na escola eu não aprendi que eu tenho 9. Na escola eu aprendi que eu tenho 5. Como agora apareceram 9 no mapa? Vocês já viram os continentes na escola? 3, 4, 5. Espera. Contem quanto nós temos aqui no mapa. Nós temos. Vamos juntos. 1, 2, 3. Nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Temos um problema. Temos um problema, porque aqui o mapa ele divide em 9. Como assim, professor? Como assim, teacher? How can you explain that? Como você pode explicar isso? Por que 9? Tem as três Américas. Uh-huh. Isso, porque eu tenho três Américas. Tem as três Américas. E eu tenho aqui só a Europa. Mas como outras Américas? Isso, mas a América, ela é só uma. Por que está dividida em três? Né? E por que a Europa, a Ásia e o Meio Oeste estão divididos? A Austrália e a Oceania, tudo bem, ela está separada. E a Antártida, ela está separada. Então, vamos entender como funciona o mundo. No Brasil, se eu pergunto quantos continentes nós temos, a resposta no Brasil, no país onde nós vivemos, que faz parte da América. Né? Se eu for contar no Brasil, não é esta a resposta. Entendam. Eu vou falar a resposta no Brasil, a resposta nos Estados Unidos e a resposta na Europa. Que aí vocês já sabem como responder em cada um dos três. Nós contamos 9, correto? 9 cores aqui, nós contamos, não é isso? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Porém, isso não é no Brasil. No Brasil, nós dividimos apenas em 6. Como assim, professor? Por que 6? Vamos aprender a divisão no Brasil. Então, vamos lá. Contando aqui os continentes no Brasil. Antártica ou Antártida, no Brasil eu chamo de Antártida, 1.
No Brasil, eu não falo Austrália, eu falo Oceania. Oceania, 2. Ásia, 3. Aí eu tenho África, 4. Europa, 5. E América, toda ela, 6. Então, no Brasil, quantos continentes eu tenho? 6. 6. Pelo Brasil, são 6. Agora, por que que no Brasil são 6 e não 9? Eu sei porque é 6. Por quê, Murilo? Porque as pessoas... Porque a América Central, América do Norte e América do Sul... São a mesma coisa, então mais ou menos que não conta. Isso mesmo, são a mesma coisa. Todos são América, então não conta. E a Europa e o Meio Oeste, um pedaço faz parte da Europa e o outro pedaço, um pequeno pedaço, faz parte da Ásia. Então, ele também não é dividido. É só Europa e Ásia. Então, para o Brasil, somos em 6. O que é mais correto dizer, né? Nós vamos pensar assim, já que, igual o Murilo falou, a América é uma só, eu não preciso dividir em 3, né? Então, divisão do Brasil. Se pergunta para você no Brasil quantos continentes nós temos. Eu já tinha falado, só que eu estava mutado. Se pergunta para você no Brasil quantos continentes. Eu não sei continentes. Quantos continentes nós temos no Brasil? Nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6. So in Brazil, when we think about Brazil, we have 6 continents. Quando pensamos no Brasil, eu tenho 6 continentes. Se eu faço a prova no Brasil, eu tenho... 6, porque as Américas são uma só. E a Europa e a Ásia estão divididas só entre Europa e Ásia. Ótimo. Vamos agora pensar como os Estados Unidos dividem o mundo. Lá muda a divisão. Os Estados Unidos dividem o mundo em North America and South America. North and South. Uh-huh. África. Austrália. Uh-huh. Eles não usam o nome Oceania. Eles usam o nome Austrália. Ásia. Europe. And Antarctica. So, when we think about United States division, we have... How many continents do we have? Quando eu penso... Sobre a divisão nos Estados Unidos. Quantos continentes eu tenho? Let's count. Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pelos Estados Unidos, eu tenho quantos continentes? 7. 7. Por que nos Estados Unidos são 7 e não 6? Porque os Estados Unidos? Porque os Estados Unidos, eles se consideram praticamente um continente. Ah, eles são a América do Norte. Ou seja... Para eles, praticamente eles são um continente. Eles são a América do Norte. Eles fazem parte da América do Norte. E nós, brasileiros, assim como o pessoal da América que pensam em Central América, fazem parte da América do Sul. Então, eles dividem apenas em Sul e Norte. Entenderam? Ou seja, no Brasil é tudo uma América só. Para os Estados Unidos, são duas Américas. Todo mundo entendeu?